A Semana de Moda de Paris teve na passarela, montada no Grand Hotel Internacional, um desfile dedicado à noite, assinado pela marca Talbot Hunhoff. A dupla, Johnny Talbot e Adrian Hunhoff, abusou dos tubinhos e dos tons de azul na coleção para a primavera de 2013. Os vestidos brincaram com o brilho e, na maioria das vezes, apresentavam cortes suaves. Os longos, para a noite, apareceram com muito brilho sob uma maquiagem que valorizava os olhos, mas mantinha as bocas nude. Agora é só esperar a estação das flores chegar.